que estão prontos. O algarismo das unidades do número n, que é igual a 4 fatorial, mais 5 fatorial, mais 6 fatorial, mais 7 fatorial, mais 8 fatorial, mais 9 fatorial, mais 10 fatorial, é igual... tá faltando acento aqui. É igual a 0, 1, 2, 3 ou 4. Então, olha só. Cara, você lembra do seguinte. Vamos relembrar aqui. 0 fatorial é igual a 1. 1 fatorial é igual a 1. 2 fatorial é igual a 2 vezes 1, que dá 2. 3 fatorial é igual a 3 vezes 2 vezes 1, que dá 6. 4 fatorial é igual a 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que dá 24. E 5 fatorial é 5 vezes... ou é 5 vezes 4 fatorial, né? É 5 vezes 24. Ou seja, você pensa, 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que dá 120. Vou só até o 6 fatorial para você, para eu poder relembrar uma coisa aí para você aí, que nós vimos nas aulas, olha só. O que nós vimos nas aulas de fatorial sobre isso, esse tipo de situação? Que aqui vai dar 720, né? 720. 6 vezes 5 fatorial, 720. A partir do 5 fatorial em diante, todos os algarismos da unidade é igual a quem? Zero. Todos eles. Tá? Então, essa resposta aqui, ele quer só o algarismo da unidade, olha só. Esse cara aqui vai gerar uma unidade igual a quem? 4, que deu 24. Pode ver, a unidade dele é 4. Qual é o algarismo da unidade aqui do 5 fatorial? Lembrando que eu não estou falando que 4 fatorial é igual a 4. Aqui estou falando algarismo da unidade. O do 5 fatorial é 0. O do 6 fatorial, a unidade também é 0. O do 7 fatorial também é 0. Porque vai ser 7 vezes isso aqui, que vai dar 5.040. Então, vai indo, ó, é sempre terminando em zero, né? Qualquer fatorial maior ou igual a 5, o algarismo da unidade é sempre igual a zero. Então, se eu somar isso aqui, vai dar 4. Que é gabarito letra E, beleza? Gabarito letra E, 4 aí. Tranquilo? Vamos para a próxima aí, vamos lá. Questão 12, ó. As funções f de x igual a 3 meios mais log de x menos 1 na base 10, né? Quando a base não é mencionada, a base é 10. E g de x igual a k vezes 2 elevado a menos x mais 1. Onde k é o número real, se interceptam no ponto P2 para x e 3 meios para y. Ou seja, a abscissa é 2 e a ordenada do ponto P é 3 meios. O valor de f da g de 11, né? Ele quer uma função composta. Então, primeira coisa que eu vou fazer é achar aquele valor de k, tá? Aquele valor de k ali, beleza? Valor de k. Então, olha só, eu tenho o seguinte, g de x igual k vezes 2 elevado a menos x mais 1. Sandro, como que eu posso achar esse valor de k? Aqui, olha só. Quando, aqui, vou botar aqui, ó, g de 2 vai ser igual aqui, ó, k vezes 2 elevado a menos 2 mais 1. Quando o meu x for 2, minha função vale 3 meios. Então, aqui eu tenho 3 meios igual a k vezes sinais diferentes, eu vou diminuir e conservar o valor do sinal de do número de maior valor numérico em módulo, né? Então aqui vai ficar menos 1. Isso. Eu vou subtrair e conservo o sinal do elemento de maior módulo. Então, menos 1. Então o que acontece? Se o expoente é negativo, o que eu faço com a base? Eu vou inverter. Então aqui eu tenho 3 meios é igual a k vezes 2 elevado a menos 1, fica 1 sobre 2 elevado a 1, que vai dar 1 sobre 2 mesmo, ó. Então aqui eu posso cancelar, ó, já que está multiplicando aqui, ó. Então k igual a 3, ou 3 igual a k, k igual a 3. Beleza? Então já tem minha função, ela está com essa característica aí já, né? A função g, ela já ficou um pouquinho melhor em relação ao que eu tenho. Agora, eu vou achar f de 11.
Para que, Sandro, você achar f de 11? Porque eu quero saber quanto vale a função, né? O meu x aqui. Quem seria o meu x da minha g de x? A f de 11. Então, eu vou achar essa f de 11. Depois que eu achar essa f de 11, aí eu vou ter, né, o valor para substituir na g de x, no lugar de x, na g de x. Então, aqui, ó, minha função f, ela é f de x igual a 3 meios de mais log de x menos 1 na base 10. Então, eu tenho f de 11 igual a 3 meios mais log de 11 menos 1. Quanto vale 11 menos 1? 11 menos 1 vale 10. Então, eu tenho 3 meios, né, mais log de 10 na base 10. Quando o logaritmando e a base são iguais, o log vale 1. Então, isso aqui vale 1. Então, eu tenho f de 11 é igual a 3 meios mais 1. Então, como você vai fazer essa soma de um número inteiro mais uma fração? Você repete aqui o denominador e faz 2 vezes 1, 2 mais 3, 5. Então, você multiplica o numerador, o denominador por 1, né, por o valor que está aqui, e depois você soma com o numerador. 2 vezes 1, 2 mais 3, 5. Então, 5 meios. Beleza? Então, agora eu vou retomar minha função g de x. Minha função g de x, ela está assim. G de x, ela é igual a 3 vezes, o k vale 3, né? 3 vezes 2 elevado a menos x mais 1. Belezinha? Belezinha, né? Vamos lá. Agora eu vou calcular aqui, ó, né? Quanto vale aqui, a questão me pediu aqui, ó, f g da f de 11. Então, quando o meu x aqui for f de 11, o f de 11 vale quanto? 5 meios. Então, na realidade, eu quero calcular g de 5 meios. Ela vai ser igual a 3 vezes 2 menos 5 meios mais 1. Então, minha g está ficando o seguinte: minha g de 5 meios, que é a minha função composta g da f de 11, vai ser igual a 3 vezes 2 elevado, ó. Aqui eu vou fazer, lembra? Eu vou repetir o denominador e vou fazer assim, ó. 5 vezes 1. Então, perdão, 2 vezes 1, 2. 2 menos 5, menos 3. Menos 3. Tranquilo, Sandro. Lembra, se o expoente é negativo, eu vou inverter a base. Lembra disso? Expoente negativo, eu inverto a base. O então, g, 5 meios, tá ficando 3 vezes, vou inverter a base, vai ficar meio, né, isso, e troco o sinal do expoente, vai ficar isso aqui. Quando eu tenho uma potência com expoente fracionário, se você lembra assim, ó, eu tenho assim, por exemplo, x elevado a sobre b. Aí você coloca assim, ó. A base vai virar o logaritmando. Aí tem várias maneiras que você aprendeu por aí de como guardar isso aqui. Eu guardo de duas maneiras, ó. Quem está por cima fica por baixo. Quem está por baixo fica por cima. Ou quem está no sol vai para a sombra. Quem está na sombra vai para o sol. Você pode guardar assim, tá? Então, fica aí à vontade para guardar da maneira que você acha melhor. Ou usa a parte técnica mesmo. Eu tenho uma fração, né? Uma fração, numerador e denominador. Vai ficar uma raiz. O denominador vira o índice do radical e o numerador, expoente do radicando. Beleza? Aí você fica à vontade, cara. Tá? Então, ó, eu vou ter raiz. Ó, o 2 está na sombra. Vai vir para o sol, raiz quadrada de 1 meio elevado a 3. Então, vou ficar assim, ó. F da g de 5 meios é igual a 3 vezes, ó, 1 ao cubo dá 1, tá? 1 ao cubo dá 1. Raiz quadrada de 1 vai dar 1. Então, vou deixar assim já.
2 elevado ao cubo, 8. Vou ficar com raiz quadrada de 8. Então, estou ficando com o seguinte, olha só. G de 5 meios igual 3 vezes 1, 3. 8 é 4 vezes 2. Raiz quadrada de 4, 2. E eu tenho 2 que não posso sair do radical. Beleza? E agora eu vou racionalizar. Lembra disso? G de 5 meios vai ficar igual, olha só. Eu vou ter 3, embaixo eu tenho 2, raiz de 2. E eu vou racionalizar. Vou multiplicar em cima e embaixo com raiz de 2. Lembra? Aquele caso bem simples. Ou generalizei o caso nas aulas. Você viu quando o índice aqui for diferente de 2, né? Eu acabei generalizando para qualquer caso, para você não ter problema. Beleza? Então, vamos continuar aqui. Ó. 3 vezes raiz de 2, 3 raiz de 2. 2 vezes, olha só. Raiz de 2 vezes raiz de 2. Multiplicação de radical com o mesmo índice, né? Você vai multiplicar, conservar o radical com o seu índice e multiplicar o radicando. Vai ficar 2 vezes 2, que vai dar 4. Quanto vale a raiz quadrada de 4? 2. Tá? Então, raiz de 2 vezes raiz de 2, raiz quadrada de 4, que dá 2. Então, vou colocar o 2 aqui. Então, fiquei com 3 raiz de 2 sobre 4. Que opção tenho isso? 3 raiz de 2 sobre 4. Gabarito letra A. E o gabarito aí procede. Beleza? Gabarito letra A. E ele procede ali. Deixa eu apagar aquele que ficou muito. Deu pra ver a letra. Eu gosto de deixar assim, tá? Beleza? Vamos fazer a próxima aí. Vamos lá.